crítica. Não precisava disso, é meu, isso é seu. Na real, não precisava nem de dica. Construções barrocas e góticas, tantas controvérsias históricas que nem a lógica explica. Não precisava de remédio ou tédio, nem de tanto prédio, nem de uma era atípica. Esteja contente porque um dia o ser humano entende o mistério que a vida tinha. Nossa. Como quem cobre com um papelão, aquecendo a prece de quem suplica em contramão na via pública. Revelando que toda a desitimia política, junto da liberação química, em um efeito dominó, enriquece e prejudica, desde os magnatas de Brasília até os mais novos delinquentes da Praça da Sé e da República. Como um diagnóstico dos nossos tempos, esta ideia clínica permite uma degustação pacífica de uma realidade que pra você passa, mas que pra mim fica.